Olha lá, a gente tá aqui. Deixa eu mudar o sistema da nossa igreja aqui, ó. Se a gente usar essa aqui, vai lá em caseiro, feito aqui bonitinho. Duas colunas. Agora a gente está substituindo pela RCF 615 versão 4, uma de cada lado ali, para melhorar o sistema de som aqui da nossa igreja. Só que era um antigo rato que a gente usava, amplificador, mesinho. Só um monte de cabo que era usado na igreja, para eliminar todo esse cabeamento aqui. Colocar apenas um amplificador e duas caixas ativas da RCF. Deixa eu dar retorno ali. Vamos ver se vai dar um som nele aqui.